야, 이 집이 근데 괜찮은 게 쭉 깔아놓고 드세요가 아니고 계속 이렇게 따뜻한 상태로 하나 나오네. 정성이 대단한 집이네. 이건 닭갈비. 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 아, 저는 민간. 이거 아주 diferentes tipos de carne prensada. E com vem com tem tem legume também, né? Ah, uma carne pra... entendi. 참나물부추조개탕. 그래서? 네, 감사합니다. 추천할 거예요. 네, 감사합니다. 그렇지. 그렇죠, 그렇죠. 다니엘한테는 어렵죠. 몸식구 그래서. 저도 참나물 이탈리아말로 뭔지 몰라. 그렇죠. 오빠! Que eu não como, mas... Dá licença. Peraí. Ah, Daniel, eu também não como um monte de coisa. Eu vou botar na ordem do mais feio. Eu como frango. É? E o que eu mais fiz foi frango. Rafael detesta frango. Não, e o que ele mais fez aqui na Coreia foi comer frango. Não, e você, e não, você não tem ideia de quanto ele pode de frango lá hoje. É. Oh, Gabriele Chinaminan, Sangdong do Chinaminan. Cara, eu não sei nem como isso aqui. Você vai querer o animalzinho aqui? Quero o animalzinho. Um animal. É que não sei o que é. Tudo bem, mas foi engraçado o animalzinho. Mas se é do mar, é bom, pô. É. Eu acho que é... Como é que é? É tipo de ostra, como é que é o nome? Parece ser. Isso mesmo. Cara, sopa de planta. Sou inimigo disso. Tá muito bom. Tô servindo disso. Deixa eu comer de novo. Nossa, muito bom. Cara. Cara, sopa de planta. Sou inimigo disso. E tá muito bom. Uhum. Muito bom. Nossa. Cara, sopa de planta. Eu sou inimigo disso. E tá muito bom. Uhum. Muito bom. Nossa. Não tá ruim, não, cara. Não, mas tá muito bom. Não comi isso que. É porque é tipo hortelã, né? É, não lembra um pouco. Eu acho tipo hortelã. Isso é da fruta. Essa da fruta. Ah, não, eucalipto. Tcham, não, isso. Hangu. 약간의 허브 향이 있어요. É dessa folha que tá aqui, tá ligado? É, sabemos. Obviamente. Qual é a folha? Ele não entendeu? Não, ela falou. Tá, mas ela falou. Eu achei que você acabou não entendendo, né? Fazer o quê? Ah, mas eu tô aqui há 4 anos, não 10 anos. Ainda bem, cara. Mas pode ser. Olha o cheirinho de sauna. Mas pode ser. Olha o cheirinho de sauna. Essa aqui... Cheiro de sauna. Gostinho de sauna. Sauna. Kuruchi. Gostinho de sauna. Hagage. Ah, muito bom, mano. Tá maneiro. Você posso fazer? Daniel, pode fazer isso na Coreia? Sou obrigado a pegar o amarelo, né? Ainda pode fazer isso na Coreia? Pode, por favor. Escolhe primeiro, escolhe primeiro. Vou pegar o amarelo, tá? Beleza. Ah, oh, peraí. Deixa eu fazer. Não. Já fizemos. Já tá fazido, já tá fazendo. Sacanagem. Já tá feito. Cara. Agora em casa tem um. Fazido tem é brincadeira. Tem o. Ó, vamos provar então. Prova um pedaço primeiro. Pegou. Como é? Ainda te joando. Ah. Now I don't feel the same no more. Moleque, eu acho que comi mais carne que comi. Nunca comi tanta carne na minha vida. É verdade? Imagino. Eu vou voltar pro Brasil com uns 90 quilos. Cara, eu tô. Vai botar igual a Gabriel. Eu vou botar igual. Eu vou voltar pro Brasil com 10 quilos na mão. Gabriel, vai precisar comprar duas poltronas no avião. Com essa barriga gigante aí. Pô. 이렇게 찌는 게 쉬운 것만 아니에요. 뭐. 이 정도 먹어서 120분. 애송 잊어야지. 아, 계속 먹어야 돼, 하루 종일. 맛있는 때 봤을 때 있었긴 해. Muito bom. Quando eu comi pela primeira vez, eu achei que fosse...